chegada de mundo rápido com Bard. Senhoras e senhores, é com prazer que anunciamos a chegada de um tiranossauro no parque. Senhoras e senhores, é com prazer que anunciamos a chegada de um girassol. Senhoras e senhores, é com prazer que anunciamos a chegada de um Sauropelta no parque. Senhoras e senhores, é com prazer que anunciamos a chegada de um Alossauro no parque. Senhoras e senhores, é com prazer que Thank you.
O espécime deve ser retirado. Retirando o espécime. Thank you.